E eu vejo a TV participando aqui do início das comemorações do Dia de Portugal em Newark, New Jersey. E a gente está mostrando aqui para vocês a Exposição Coletiva de Artes Plásticas Group Exhibition, que tem uma reunião completa de artistas plásticos, tem a música, tem o fado e tem, claro, as poetas. E a gente conversa aqui com a Ana Rua, trazendo o trabalho dela lindíssimo do livro Tonalidades. Ana, parabéns mais uma vez por esse livro lindíssimo que você fez. E como que é para você fazer parte dessa exibição aqui? É um verdadeiro privilégio, porque fazer parte deste movimento cultural em nome da cultura portuguesa, em nome da língua portuguesa, é um privilégio. Poder colaborar com o meu livro é, sem dúvida, uma forma importante de eu ir concretizando diferentes patamares de sonhos que fui estabelecendo depois de ter feito o lançamento do meu livro. Sinto-me muito afortunada, é um dia muito feliz para mim. E para as pessoas que querem comprar o seu livro, Ana, onde que elas podem encontrar? As pessoas podem se dirigir a mim em termos pessoais, em termos de contacto no Face, porque é um meio de comunicação importantíssimo, porque eu não estabeleci um pacto de venda com nenhuma livraria, eu vendo diretamente. No fundo, eu gosto de saber quem são os meus leitores e quem são as pessoas para quem eu estou a escrever, porque a minha inspiração vem do cidadão comum de rua. Com certeza. Ana, fala pra gente como que você vê a importância desses tipos de exibições, desses tipos de palestras que a gente vai perceber que vai acontecer aqui durante a Semana de Portugal, para manter a cultura portuguesa viva aqui nos Estados Unidos. A cultura portuguesa, ela existe de uma forma latente em todas as partes do mundo. Originamos países e originamos culturas que nasceram da nossa. O que acontece no fundo e aquilo que se procura com este tipo de evento é podermos conseguir fazer prevalecer aquela que foi a semente, o qual é difícil nos dias de hoje, como é óbvio, mas penso que estamos no bom caminho, penso que estamos no meio de uma colaboração muito grande de muitas gerações e isto apraz-me imenso. E o encontro do Dia de Portugal, no dia 10 de junho, e as celebrações que aqui no Newark se estão a fazer são muito importantes para isso, no continente americano. Muito obrigada pela participação e sucesso muito no obrigada, livro. Ana Cristina. Obrigada a todos. Muito obrigada.